revista Art Deco, fazendo a cobertura do evento Art Deco Luxury aqui no Porto Alegre Country Club. Estamos com Juliana Moura e Darley de Deus. Boa noite. Boa noite, prazer. Boa noite, muito bom conversar contigo, muito feliz, prazer. Olha só, vocês são os nossos convidados nesse evento onde nós estamos celebrando os nossos projetos, com os nossos profissionais e também com os nossos participantes. Então, gostaria de saber de vocês qual a visão de vocês sobre essa questão de projetos 3D e, melhor, mostras virtuais. Eu acho que o principal deste evento, dessa ideia, é que a gente implanta na cabeça do cliente, do artista, um desejo, uma vontade. Às vezes a pessoa nem sabe que gosta, que legal seria ter aquele espaço. Daí a gente dá a ideia e a pessoa compra, como poderia viver melhor com aquilo, como pode melhorar a vida com o projeto que a gente lança. Alguns anos atrás seria, por exemplo, coisa de ficção científica, né? Colocar um projeto como se fosse um game, né? Mas, mais uma pergunta, o que esse tipo de tecnologia pode trazer para o nosso futuro? Na verdade, acho que isso é o futuro, né? Hoje a gente tá vendo que logo está se falando muito do metaverso. O metaverso nada mais é do que uma como está sendo feito aqui, virtualmente, uma amostra. Né? E vai ser o quê? Hoje nós temos as nossas casas, onde nós temos nossos arquitetos que deixam elas cada vez mais bonitas. Logo, começa o mundo do metaverso, que é o mundo virtual, onde eu vou ter o meu escritório virtual, onde a Juliana vai ter o escritório dela virtual, de arquiteta, onde eu vou ter meu local de trabalho virtual, ou seja, o futuro já começou, que não é mais o futuro, né? O metaverso, acredito que em 5, no máximo 10 anos, vai ser um novo mundo onde nós vamos viver. Vai ter uma nova cidade, que é uma cidade virtual, onde a gente vai viver, a gente vai vender, a gente vai comprar, a gente vai ter a nossa casa, a gente vai ter a nossa vida. Ou seja, a gente nada mais está do que começando a fazer os projetos para esse mundo que já nasceu, mas está começando a crescer dentro das nossas vidas. Nossas filhas, por exemplo, tenho certeza que logo elas vão viver metade do tempo no mundo virtual e metade do tempo na vida real, né? Já é no celular, mas diferente disso. O metaverso está trazendo exatamente isso, que os arquitetos também comecem a fazer os seus projetos de forma virtual, porque logo vou ter o meu escritório virtual, onde as pessoas irão me visitar nesse escritório virtualmente, conversar como se estivéssemos lá dentro. E aí eu tenho certeza que eu vou precisar muito da Juliana para que ela monte a minha casa, o meu escritório, o meu mundo virtual, para que as pessoas que estejam lá comigo, elas também se sintam bem, tanto quanto o mundo que ela já fez, que é o nosso mundo real, onde é a casa que a gente vive, a casa, os projetos que ela já fez, né? Ou seja, aquilo que a Juliana fala do viver bem no dia a dia, na sua casa real, logo com o metaverso a gente vai ter isso no mundo virtual. E é muito legal a gente ver que já tem muita gente pensando lá na frente, vendo esse futuro, vendo esse mundo que vai nascer, ou melhor, já nasceu, mas ainda muito pequeno, mas que está nascendo e que é o futuro, não adianta. É o futuro praticamente quase presente, né? E a gente se pergunta, assim, hoje em dia, o que é real nessa vida, né? Tipo, a gente pega ali uma foto de um projeto e uma foto real. Tu não vê a diferença ainda. Digo, o que é real? E aí, no escritório, a gente comenta também, só falta para fazer o virtual tornar real, a gente poder te levar o cheirinho, o cheiro do mar, a brisa, o cheirinho da flor que tá ali. No momento que a gente tiver a tecnologia para trazer o cheirinho da flor naquele espaço, pronto, aí confundiu total, a gente não sabe o que é uma coisa e o que é outra. Eu digo sempre nas entrevistas ou antes das entrevistas que a arquitetura, design de interiores também é uma arte que faz com que a convivência do ser humano dentro da sua casa seja aprazível, seja um contentamento, porque a gente vive uma vida tão corrida. Não tem nada melhor que voltar para uma casa que a gente se sente bem. Eu sempre digo assim, o que eu quero? Que eu quero que para ti a tua casa seja o melhor lugar do mundo. Só. Cada um tem o seu lar ali, o melhor lugar para ficar. Só isso basta.
agradecemos a presença de vocês aqui no nosso evento e vamos ver se participamos também de uma mostra virtual, né? Muito obrigado, pessoal. Estamos aqui no Porto Alegre Country Club do evento Art Deco Luxury. Revista Art Deco no evento Art Deco Luxury. Luiz Banner, boa noite. Boa noite, boa noite. Uma honra estar aqui dividindo com vocês esse momento tão importante da arte da cidade de Porto Alegre. Luiz Banner, olha só, Luiz, eu acho muito bacana o teu trabalho quando tu faz essa sinergia entre teu instrumento, que é o saxofone, e o trabalho do DJ. Conta um pouquinho mais pra gente. É uma mistura de um instrumento um pouco mais clássico, né? Até inesperado quando compõe junto com o DJ, normalmente músicas mais animadas ou mais dançantes. E é uma composição que tem dado certo. As pessoas ficam surpresas muitas das vezes, mas é uma combinação bem interessante. Nós também agradecemos a tua presença aqui para brilhantar o nosso evento. E tenho mais uma pergunta para ti. Qual a tua maior influência no teu instrumento? Ah, John Coltrane. E John Coltrane, para mim, é acima de qualquer um outro músico de saxofone. E depois, mais no século, agora no século passado, mais próximo do final, Kennedy, da década de 80 em diante, ele mudou a linguagem de jazz para uma linguagem mais pop, onde até então não tinha espaço para saxofone. Então, Joe Coltrane e Kennedy, para mim, foram as minhas referências. Luiz, muito obrigado, tá? E seguimos na cobertura aqui do Art Deco Luxury.